bem-vindo a Total Energies Distribuidora Brasil. Digite 1 para atendimento em português. Welcome to Total Energies Distribuidora Brasil. Press 2 for attendance in English. Hold on, please. A Total Energies é uma empresa de energia multiplataforma que produz e comercializa combustíveis, gás natural e eletricidade. Você ligou para a Climes Clínica. Nossas especialidades são medicina fetal, ginecologia, obstetrícia, ecocardiografia fetal, ultrassonografia geral, morfológica e Doppler. Aguarde mais um momento que logo você será atendido.